Oi, amigos navegantes do ciberespaço, está começando agora o Pé na Porta, o seu porto seguro na internet. E hoje nós vamos falar com a banda mais paulista de Brasília. Essa banda se chama Capital Inicial. E eles estão aqui na Rádio Transamérica falando com o Rui Bala no Transa Louca. Olha só o alvoroço, esses caras estão cantando lá. Eu tô vendo o Dinho com um violão lá dentro. E aqui fora rolam os fãs da banda. Vocês querem um autógrafo do Dinho, é isso? Por isso que vocês estão aqui? É, a gente veio pra ver o Capital. Vocês vieram pra ver o Capital? Você acha o Dinho gostoso? Sério mesmo? Eu mesmo, só fã. Vocês são fã mesmo, vocês conhecem todas as músicas, sabem cantar as músicas, é isso? Exatamente. É. Dizem que mulher não se liga muito em música, mulher se liga só no cara, esse é papo furado. Se liga, mentira, mentira, a gente se liga. Você tá com uma camiseta do CBGB, você sabe o que significa isso? Você é punk? É uma casa de show lá de Nova York que tá acabando as punks. É isso aí, você sabe. Não, é o seguinte, tem uma história aí que me disseram que o punk nasceu em Brasília. Eu discordo totalmente, né, cara? Mas quem pode explicar essa história é o Fê. Meu bom amigo, em 1979, o que você estava fazendo? Tá tocando no resto de nada. Ah! Pois a gente tava fazendo um aborto elétrico lá, tocando na Wawana, Stephen Blue. Comecei em 78, em dezembro. Não. A gente tava ensaiando em 77 com uma banda que eu tinha na época. Aí tinha um amigo nosso em inglês chamado Malcolm McLaren. Ele estava lá. Certo. Que legal que vocês estão fazendo aí. Eu vou levar isso para a Inglaterra. Oh, você viu? O punk nasceu no Brasil. É, ah! Nasceu na Vila Carolina, cara. Tá bom. Mas olha só, ele tem as melhores credenciais. Ele estava em Londres em 77. Ele viu. É, eu vi. Eu vi. Você estava em Londres, cara? Eu e Flávio, a gente morou na Inglaterra. Não em Londres, a gente morou no interior da Inglaterra. Mas eu vi The Clash, eu vi The Jam. Eu vi Stranglers, vi The Damned. Cara, você viu tudo isso? Voltei com todos os vinis, cara. E aí, procurando alguns caras que gostassem de punk rock em Brasília, acabei encontrando o Renato. E aí a gente formou a banda e o resto é a história. Cara, seguinte, meu, vocês estão fazendo o maior sucesso e tal. É difícil manter a coerência artística com um sucesso desse, cara? Mas é que tá, Clemente. Eu acho o seguinte, cara. O Capital, quando a gente voltou, a gente se reuniu em 98. A gente não tentou ficar parecido com as bandas novas, entendeu? O Capital não soa como os Raimundos, ou com o Charlie Brown, ou com o CPM. A gente não procurou uma sonoridade do momento, cara. A gente, pelo contrário, a gente fez o nosso som que a gente vinha fazendo sempre. Ou seja, não é que, acho que o Capital não adaptou a sua música para esse momento, cara. A gente continuou fazendo o que a gente sempre fez e ninguém resolveu que era legal de uma hora para outra. Mas tem outro lance também, Clemente. O seguinte, cara. Eu acho que depois de ter passado por tantos altos e baixos, a gente sabe que isso vai acabar. Sacou? A gente sabe que o sucesso efêmero é um bom momento. Aliás, eu já tive duro e já te emprestei uma grana. Aliás, você pode me devolver os juros? Eu vou te falar os juros, cara. Cigarro. Agora, em relação a tirar teu pé do chão, cara, eu acho que você tem que tomar muito cuidado. Porque se você vê, meu, você pisa no palco ali, cara, vê 10 mil pessoas gritando, cara. Sabe, alguém dizer que consegue pisar ali naturalmente, cara, só se tiver um ego muito grande, cara, sabe? Qualquer pessoa se assusta, cara. Se você fizesse esse sucesso todo na década de 80, acho que ninguém tava vivo aqui pra contar, né? É, todo mundo morrido de overdose, cara, com certeza, cara. Aliás, a gente quase morreu nos anos 80 e olha que era menos. Agora... Não, não dava. Naquela época, eu tocava bateria com um copo de uísque do lado, bicho. Eu saía da bateria e... Hoje você tá com uma garrafa, o cara... Não, hoje é aguinha, velho. Hoje é água, entendeu, bicho? É, não tem, cara. Antigamente era um Old Age, agora é...